comecei o trabalho do Tanuá quando um trabalho do governo parou e a galera ficou sem ter o que fazer. Um grupo de jovens estavam fabricando alfaias, alguns tambores, e ficaram sem ter o que fazer. E como eu fazia um trabalho com calango alado, eu comecei a trazer os tambores e a gente começou a desenvolver o trabalho. Não tinha nem nome. E daí a gente criou esse nome do Tanuá, tambores do Tanuá. E a coisa foi se consolidando, as pessoas foram se interessando, mais jovens foram entrando, um grupo grande de jovens caras saíram. E foi crescendo, a gente foi tomando conhecimento da cidade e a cidade da gente. E a gente começou uma parceria com a Madalena Caputo. E lá conheci esse pessoal aqui, a Fernandinha, primeiro, a melhor batuqueira, né? Falei pra minha mãe e falei logo pro meu pai, que ele é pernambucano. E tipo assim, ele, ai, maracatu, tambor, que legal. Aí, tá, aí ninguém me levava no ensaio. Aí chegava na outra quinta-feira, aí eu aprendi a tocar outra coisa. Eu, legal, chegava em casa, mãe, vamos no ensaio domingo? Ah, não, filha, vamos não. Tá, aí chegava outro domingo, mãe, vamos no ensaio domingo? Aí a gente tá do lado. Aí chegou no ensaio, aí eu fui. Aí ela já entrou no grupo. Aí foi pro outro domingo. Aí veio minha irmã. No outro domingo, veio minha tia. No outro domingo. Aí foi entrando e foi, assim, uma aventura. O meu primeiro carnaval aqui com o Tanuá foi em 2006. E daí a gente inventou, né? Teve a ideia, através das crianças, fazer fantasias e tal, máscaras para sair no carnaval em 2006. E foi muito legal, muito interessante. Eu gostei bastante, eu não tocava nenhum instrumento. E, assim, a minha história aqui no Tanuá foi ótima, assim, que fui entrelaçando. Eu dava um pouco e o Tanuá também me dava um pouco. Hoje em dia a gente está num processo de olhar para dentro, da gente entender como é que é o nosso mecanismo para a gente poder atender melhor e desenvolver o nosso trabalho melhor, que lida com fabricação de instrumentos, cultura afro-brasileira e música, fotografia. E o intuito é esse. Tem um apelo de preservação, por mais que a gente ainda não está atuando assim, 100% com preservação, mas é um dos nossos objetivos, né? Então, isso que me motivou a participar. A gente entrelaçou bastante nesse apelo de resgate mesmo de cultura. Já que o Tanuá tem essa história, tem essa bandeira, né, de cultura, fotografia, meio ambiente. Então, são coisas novas para a nossa cidade. Né, do Paranoá, que é tão vista como uma cidade violenta, uma cidade que não aceita nada. Bom, queria convidar vocês aí para vir aqui conhecer o Tanuá, curtir o som, dançar, batucar. É aqui na quadra 30, Conjunto A, Casa 26, na Rua da Feira Permanente, no Paranoá.